Rudolf Bratza era o filho mais novo de imigrantes tchecos na Alemanha. Nasceu em 26 de junho de 1913 em Brossen, parte da moderna cidade alemã de Menzelwitz. Seus pais se mudaram para a Saxônia em busca de emprego. Um acidente na mina tirou a vida de seu pai quando ele tinha apenas 7 anos. Em Menzelwitz e Augsburg, encontrou um ambiente tolerante e fez amizade com gays e lésbicas em clubes sociais. Apesar da legislação homofóbica vigente, ele sofreu pouca discriminação nesse período. Aos 20 anos, ele conheceu Werner numa piscina, o homem que se tornaria logo seu primeiro namorado. Mais tarde, se mudaram juntos e conseguiram o aluguel de uma caseira que era testemunha de Jeová. Ela os aceitou como inquilinos. A família de Bratza aceitou seu relacionamento homoafetivo. Com a ascensão do nazismo, Bratza foi preso sob acusação de libertinagem entre homens. As cartas de amor e poemas que havia enviado ao seu namorado foram usadas como provas contra ele. Werner, que havia se alistado no exército, também foi preso e os dois perderam contato. Bratza cumpriu sua pena de 6 meses antes de ser deportado para a Tchecoslováquia. Mesmo sendo cidadão tcheco, não estava acostumado com o país nem com seu idioma. Se mudou para os Sudetos, onde se falava alemão. Encontrou um emprego como construtor de telhados. Os nazistas invadiram a região em 1941, onde foi preso por 14 meses e depois deportado. Ele foi deportado para o campo de concentração de Buchenwald. Ali, ele foi assinalado como prisioneiro 7952 e obrigado a usar o Triângulo Rosa. Esteve sujeito aos trabalhos forçados e ficou preso no campo por 32 meses. Foi libertado pelos estadunidenses em 11 de abril de 1945.